começo o nosso programa de hoje com um texto que eu li do Paulo Coelho essa semana, muito bonito. Deus costuma usar a solidão para nos ensinar sobre a convivência. Às vezes, usa a raiva para que possamos compreender o infinito valor da paz. Outras vezes, usa o tédio, quando quer nos mostrar a importância da aventura e do abono. Deus costuma usar o silêncio para nos ensinar sobre a responsabilidade do que dizemos. Às vezes, usa o cansaço para que possamos compreender o valor do despertar. Outras vezes, usa a doença, quando quer nos mostrar a importância da saúde. Deus costuma usar o fogo para nos ensinar a andar sobre a água. Às vezes, usa a terra para que possamos compreender o valor do ar. Outras vezes, usa a morte, quando quer nos mostrar a importância da vida. Lindo, né? Agora sim, tá no ar o nosso Mais Show! Chegando em todo o Brasil pela Rede Vida, chegando aí na sua casa, né, pra sua família, pra fazer a sua noite mais gostosa, mais feliz. E a gente quer você ligadinho até o final, tá? Porque a gente promete um programa feito com muito amor, com muito carinho pra todos vocês. A começar por esse concurso que você ama, você torce, vibra junto, se diverte, chora, né? Passa raiva também. É a segunda temporada do nosso Nasce Uma Estrela que começa agora. Segunda temporada e temos aquele parceiro querido, que não quis nem saber de nada. Falou, Dani, vai ter mais um? Ó, eu tô dentro, entendeu? E dessa vez são 3 violões Takamine aí. Primeiro, segundo e terceiro lugares com premiação especial. Então, muito obrigada, Norton. Muito obrigada a toda a família Sonotec. Vocês moram aqui no coração, viu? E temos parceiros queridos também no júri, pra ficar nessa missão que é difícil, gente. Ou missão difícil escolher um candidato. Não é não, Daniel Quirino? Mais uma vez estamos por aqui. Olha nós aqui outra vez, né? É nós aqui outra vez. Ele larga tudo, gente. Ele larga sempre. Show de Chitãozinho e Chororó pra vir aqui gravar com sempre, a gente. Sempre, sempre. Querido, obrigado. Obrigada mais uma vez, viu, Dani? Temos também o nosso amor, Nil Bernardes. Meu amor, Dani Pink, vendo essa raposa maravilhosa aí que você está trazendo, meu colar, me remete a fazer um apelo para que realmente cuidem dos animais. Entendi. Adotem animais, porque animal é tudo de bom. É tudo de bom, gente. E o amor que eles dão pra gente, né? É inexplicável. Um beijo pra minha pequenininha que tá lá em casa me esperando. Elisângela Flauzino, tudo bem, meu amor? Tudo bom, Dani. Melhor agora aqui com vocês. Programa hoje, espera, né? Olha, maravilhoso. Eli, hoje você está ainda mais linda com essas flores da Juliana Flores aqui ao seu lado, viu? É perfeita. Linda, né? Um beijo, Juliana Flores. Obrigada por mais uma vez enfeitar aqui nosso estúdio, deixar tudo com um cheirinho tão gostoso. Acho que esse cheirinho assim é pra acalmar os nossos jurados, porque os candidatos vêm com tudo hoje. Primeiro candidato, prestem bem atenção. Ele vai cantar a música Chandelier, da Sia. Chega arrebentando, Marcos Silveira! Body girl, strong heart, can feel anything when we all learn. I push it down, push it down. I'm the one for a good time call. Phones blowing up, the ringing my doorbell. I feel the love, feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I love's gone. I'm gonna sweep. Through the night, feel my tears as they dry.
Marcos. Bem-vindo. Obrigado. Escolheu uma música difícil, mas acho que você saiu bem, não é não, Daniel Quirino? Olha, se o primeiro candidato já foi desse jeito, imagina o que vem por aí, né? Você vai sair correndo agora? Nossa, vou sair correndo já. Marcos, parabéns, viu? Voz perfeita, sabe? A passagem da voz para o falsete, perfeito também, interpretação maravilhosa. Eu não tenho o que falar, Marcos. Olha, obrigado. Perfeitamente ok, viu? Parabéns. Obrigada, viu, Marcos? Você volta já já, tá? Obrigada. Vamos receber mais um candidato e ele vai cantar uma música do Daniel, nosso querido Daniel, Declaração de Amor. Não é você, querido. Você também é querido, mas é outro Daniel. Vamos cantar então com Ed José. Minha vida e o meu mundo são vazios sem você. Nosso amor foi tão profundo, impossível esquecer. No meu corpo tem as suas digitais, na jaqueta jeans, um beijo de batom. Estou pensando em escrever: volta que eu te amo em luzes de neon. Hoje eu encontrei no carro um bilhete de motel. Minhas lágrimas molharam o pedaço de papel. São retratos, videotapes e postais. É uma confissão na capa de um CD. E essa música que eu canto fiz aos prantos com saudade de você. Você vai ouvir minha declaração de amor. Onde você estiver, eu vou. Você vai saber nas ondas do rádio ou da TV. Você vai ouvir minha declaração de amor. Onde você estiver, eu vou. Você vai saber nas ondas do rádio ou da TV que eu amo você, que eu não existo sem você. Muito bom, Ed José. Tudo bem? Bem, graças a Deus. Nervoso, mas tudo bem. Não parece, viu? Mandou super bem aqui, não é não, Nil Bernardes? Mandou bem. A gente percebeu realmente um pouquinho o nervosismo dele pelo fato dele não usar muito as câmeras, né? Ele cantou pra ele cantou aqui, né? Cantou pra dentro, cantou... Mandou bem. Mas eu te aconselho, de repente, soltar um pouquinho. É lógico que você tá nervoso. Soltar um pouquinho mais, usar mais a câmera, usar o palco, que o palco é todo teu. Mas parabéns, foi muito legal. Lembrou muito bem nosso querido Daniel. Muito bem. Agora é só se soltar. Tá bom. Obrigada, Ed. Você Obrigado, volta já gente. Já. Um abraço. Vamos cantar mais um pouquinho, dessa vez Notificação Preferida, de José Neto. José Neto, ó, José Neto e Cristiana. Eles vão brigar comigo depois. Desculpa, Zé Neto e Cristiana, a gente ama vocês. Canta pra gente, Thiago Cardoso. Hoje não
dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. E foi, mas não é mais, a minha notificação preferida. E foi, mas não é mais, a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Potência. E o nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. A minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. E foi, mas não é mais, a minha notificação preferida. E foi, mas não é mais, a número um da minha vida. E sinto em te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais. Muito bom! Oi, Thiago, tudo bem? Tudo bem. Você tá se escondendo aí, tô Thiago. Um pouquinho aqui, eu diminui o nervosismo. Obrigado. Elisângela Flauzino. Parabéns, gostei muito, bem afinado, voz bonita. O nervosismo, né? Como ele falou, o chapéu um pouco pra cima, tá ótimo. Obrigado. Muito bem, essas foram as dicas dos nossos jurados. Vou pedir pros dois candidatos que se apresentaram anteriormente ficarem aqui. Meus jurados já estão confabulando, conversando. Eles vão escolher alguém que vai direto para a segunda fase. E você já sabe, assim que acabar o nosso programa, você pode entrar no Facebook da Rede Vida e dar o seu voto para os outros dois candidatos que permanecem na competição até você escolher quem continua, tá bom? Então, nada acaba por aqui. Você tem um voto muito importante, não esqueça de participar. Já escolheram? Sim, quem vai falar? É, já escolhemos. Olha, os três candidatos, como nós dissemos, são ótimos cantores, todos eles sabem cantar, né? Mas a gente tem que ver o momento que se apresentou aqui, o que estava mais à vontade. A música, inclusive, era mais difícil de se cantar, né? Uhum. E ele mandou muito bem, então nós ficamos com o Marcos Silveira hoje. Muito bem, parabéns, Marcos. Vai demorar um pouquinho, mas você volta logo, logo, tá bom? E vocês dois podem pedir para a galera votar bastante lá no nosso Facebook, tá? Ainda não tem nada acabado. Então, assim que acabar o programa, vai lá no Facebook e dê o seu voto. Muito obrigada a todos os participantes. E eu quero agradecer aqui os meus jurados. Obrigada, Elisângela Flauzino. Obrigada, Dani, mais uma vez por estar aqui com você. Semana que vem tem mais, hein? Tem mais. Estaremos aqui, com todo prazer. Nil Bernardes, obrigada, meu amor. Só quero mandar um recadinho rapidinho. Nós estamos com um projeto chamado Dois Amigos, Dois Irmãos. É um show que eu estou fazendo com o meu parceiro, meu irmão Antônio Luiz. Turnê pelo Brasil todo. Então é só entrar na nossa página lá, Dois Amigos, é dois número dois. Dois Amigos, Dois Número Dois Irmãos, e ver lá onde vai ter os nossos shows para poder acompanhar. Venham cantar aqui pra gente. Ah, sem dúvida. Daniel, querido, muito obrigada. Eu que agradeço mais uma vez, viu, Dani? E olha lá, não percam esse um showzaço, viu, do meu paizão aqui, Nil Bernardes. Não percam, hein? Obrigado mais uma vez, Dani. Muito bem, e agora é hora de receber aqui um convidado especialíssimo. Gente, ele é grafiteiro, muralista, ele é artista e a gente fica babando nas artes que ele faz. Vem pra cá, Paulo Terra! Vem cá, tudo bem, querido? Tudo bem. Prazer te receber aqui no programa, viu? E você não veio sozinho, você veio acompanhado do seu irmão. Pedro, tudo bom? Tudo bem, Dani? Prazer estar aqui. É uma família de artistas, né?
Família de artista. Ô, Paulo. E pior que ele tem duas profissões, né? E eu tenho só uma só. Você ele é grafiteiro e músico. Ah, olha só. Então temos dois grafiteiros aqui. Conta um pouquinho pra gente como é que essa história de grafite começou na vida de vocês. Bom, a gente sempre teve a facilidade de desenhar, né? E só que com o tempo você não sabe o que, qual vai ser o seu futuro. De repente, se você vai ser um designer, se você vai ser um grafiteiro, se você vai ser um cartunista. Com a oportunidade de conhecer alguns artistas, né, já na área do grafite, a gente foi se envolvendo e aí estamos aí. Até hoje aí, graças a Deus, aí já tem 23 anos já trabalhando já. Graças eu a acho Deus. Que eu tô ficando velhinho, né? Porque já tem 23 só de profissão. Ele começou a fazer as artes dele com 2, então ele tá com 25, tá tudo ok, né? Exato. Essa é a conta que você tem que falar pra todo mundo, tá? Achei muito interessante, ele fez mural já com o Silvio Santos, fez com a turma do Chaves, né? É super legal, conta histórias. Na verdade, deu uma repercussão, né? O primeiro mural que nós fizemos do Chaves trouxe uma repercussão imensa pra nós, né? Que repercutiu mundial, né? Foram para vários países. A foto do mural, né? Foram espalhados. Tem vários murais aí também, né? Isso aí foi um... As visões da Raven, tem o Will Smith ali. Olha a Mara, que linda. Foi uma homenagem. Isso aí foi na Argentina, uma oportunidade. Isso aí foi em Minas, trabalhos. Então, uma casa de show... Que lindo que ficou! Mas eu acho que o mais emocionante mesmo foi ter feito a homenagem para o Silvio Santos, né? É lindo, né? O Silvio Santos, ele realmente reconhece. E quando nós fizemos esse mural, nós fomos convidados pela produção, mas por ele, né? Ele pediu para nos convidar. Sim. E aí tivemos o prazer aí de conhecer ele pessoalmente. Não, ele é realmente um mestre, não é um mestre só na televisão, não é só o que a gente vê no programa, ele é pessoalmente também. Aqui, é um detalhe, aqui viemos nós dois, mas veio um outro artista também que trabalha com a gente aqui. Tá escondido? Como ele chama? Ed. O Ed? Cadê o Ed? O Ed, pode vir, Ed. Tem Ed também? Isso. Eu gostaria que o Ed aparecesse aqui, porque o Ed, ele representa nos murais aí. Olá, Ed. Prazer, bem-vindo. Vocês estão trabalhando juntos já aí há quanto tempo? Aqui nós temos já uns 5 anos com a equipe. Inclusive, de todos esses murais que nós fizemos, também surpresas que nós já demos já para outros artistas. E você como apresentadora, uma bela de uma apresentadora linda. Muito obrigada. Né? Ele vai falar que ele quer fazer um mural meu, eu vou ficar feliz. Bom, poderia ter sido um mural. Mas para ser uma coisa assim, meio rápido, eu trouxe nós três fizemos um quadro de presente para você. Mentira! Sério? Top, ficou... Tomara que você goste. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tomara que você goste, hein? Eu quero ver aqui no palco, então. Cadê? Já tá aqui? Peraí. Você trouxe aqui hoje, né? Ele tá colocando aqui. Pera. Ah, é por isso que tinha um cavalete atrás de mim. Isso. Olha, a pessoa desligada nem... Bom, peraí. Que vai tentando chegar. Posso arrumar? Deixa eu arrumar aqui, ó. Vai lá, eu quero ver aqui. Ai, gente, curiosidade. Eu estou me fazendo uma surpresa. Exato. Agora eu vou trazer você aqui. E você pode virar pra sua esquerda. Minha esquerda é pra cá. Pode? É, esquerda. Pode? Pode. Que lindo! Gente! Você achou? Meu Deus! É meu isso mesmo? Cara, que lindo! Nossa, Paulo, eu tô sem palavras. É sério mesmo? Você não pode chorar, hein? Gente, mas é muito lindo. Legal, né? Eu tô tremendo. Não. Ó, pra você ter noção, um quadro... Um quadro, quando nós damos pra um...
para um artista, assim, até mesmo para um, para uma namorada que você, né, já teve já, é encantador. Nossa, é lindo. As pessoas gostam mesmo, de verdade. Porque é eterno, né? Fica uma coisa eterna. Obrigada, de verdade. Eu amei. Obrigado você. Muito, muito mesmo. Olha, obrigado pelo presente. Obrigada, viu? Amei. Presente sensacional dessa equipe linda, que olha, é pra vida inteira. E obrigado pela oportunidade aqui da gente poder falar um pouco mais do nosso trabalho, né? Quem quiser fazer um quadro assim também pode encomendar, pode pedir. Sim. Não meu, tá, gente? Tô falando, se vocês quiserem fazer uma foto. Mas é, eu posso passar alguma rede social? Pode. É, no Instagram é paulo@pauloterraartes, @pedroterrashow, @edhp.arte. Certo. Nós três somos artistas, né? Artistas plásticos. Então é só entrar em contato com vocês. E Facebook é só jogar o mesmo nome, tá, entendeu? E contato, posso passar o contato? Pode, pode. Contato é 011-972-583802. Para quem quiser me chamar no WhatsApp ou me ligar, pode encomendar um quadro desse. Muito ou lindo. Se não, encomendar um mural na rua, né? Que é legal. Legal. E a gente vai se despedindo aqui do nosso My Show. Não, despedindo não, é intervalo. Eu já me perdi, gente. Eu fiquei emocionada. É intervalo, né? Eu já tô acabando o programa. Eu fiquei tão feliz com o quadro, já quero levar ele embora logo. A gente vai pro intervalo com o Pedro cantando pra gente. Pode ser, Pedro? Opa. O que você vai cantar pra gente? Vou cantar uma música de uma banda que eu gosto bastante, internacional, e chama Oasis. A música chama Wonderwall. Vamos lá, então. Daqui a pouquinho a gente tá de volta com o nosso My Show. Até já. Valeu. I said